Hoje, quem vem de Praia do Flamengo e quer acessar aqui Pitanga, precisava chegar na última rótula, passar por um pequeno viaduto, se deslocar até a beira do mar e seguir aqui para o condomínio. Agora, com essa via, as pessoas vão poder passar diretamente. Uma via ecológica, com piso intertravado, permeável, portanto a água é absorvida. Né? Uma via que tem em todo o seu entorno cerca com eucalipto, iluminação em LED, meio fio, calçada com piso tátil para as pessoas com deficiência poderem transitar. Eu estimo que ganhe pelo menos 10 minutos diante desse acesso direto que hoje permite a todos os moradores chegarem e sair aqui do Marisol e de toda Ipitanga por essa nova via. A gente sabe que com a implantação do novo trecho de orla de Ipitanga, ela se tornou ainda mais necessária para poder melhorar a mobilidade nesta região, região que já sofreu diversas intervenções com a chegada de novas vias lá no passado, como é o caso da Mãe Estela de Oxóssi, e com a requalificação de diversas ruas que receberam o novo pavimento. Portanto, o bairro hoje de Estela Maris, Praia do Flamengo e Ipitanga está praticamente todo novinho, um bairro que está ainda mais bonito, um bairro que ainda traz melhor qualidade de vida para quem mora aqui.